Começando mais um trabalho, Marantz 50, Model 5010B, é um tape deck, e ele não está fechando direito o compartimento, a fita não encaixa, tá bem duro aqui, então nem abre também, né? Então vamos ter que verificar o que está enroscando no hidráulico. O REC também, apesar não segura. Então assim a gente não consegue testar, não consegue dar play, não consegue nada, né? Então vamos começando aí esse aparelho magnífico, né? Bonito esse aparelho, à noite principalmente. E vamos devagarzinho aí colocando os próximos passos.